A 91 Guitars, ou 91 Guitars, é uma empresa genuinamente brasileira e todos os instrumentos da 91 Guitars são projetados e testados no Brasil e posteriormente fabricados em uma fábrica custom na China. E grande parte do processo é artesanal. As madeiras são escolhidas a dedo com um minucioso processo de acabamento. E a finalização desse processo é feita no Brasil por um luthier onde cada instrumento passa por um rigoroso checklist. O PD14 é um violão que faz parte da coleção de 2020 e é um violão com um tampo sólido em spruce, fundo e laterais laminadas de três camadas de madeira rosewood e fundo em mogno. A escala é de jacarandá indiano. O rastilho nut é de osso e tem 41mm de polegada. Vale ressaltar que esse padrão de três camadas é o mesmo padrão adotado por grandes empresas como a Martin. O PD14 é comercializado de duas formas, ele totalmente acústico ou acompanhado por um captador Fishman 91, que é uma parceria da Fishman com a 91 Guitars em cima do modelo Sony Tone. A Takamine é uma empresa que surgiu na cidade de Sakashita, no Japão, e chegou no Brasil no início dos anos 90. A marca já consolidada no Brasil possui vários modelos de violões, alguns fabricados na China e outros fabricados no Japão. O GD11 é um dos modelos de entrada da Takamine. Ele é um violão com um tampo em mogno laminado, as laterais, o fundo do violão também são em mogno laminado. A escala é em rosewood e ele conta com um pré-modelo TP4T da Takamine com captador piezo. O nut tem 42.5mm de polegada e é de plástico, assim como o rastilho, que também é de plástico. E aí, rapaziada, tudo bem? Bem-vindos aí ao nosso primeiro Batalha de Violões. É um vídeo aí que eu sempre quis fazer, comparando modelos. E hoje, na nossa batalha, nós temos aí um modelo que a galera sempre me manda mensagem perguntando qual a minha opinião sobre, se eu já toquei, o que eu acho, que é o Takamine GD11, queridinho aí da galera que tá começando. Então, assim, vou tentar dar algumas impressões rápidas, né? Do que eu achei aqui dos dois violões. Antes de tudo, eu quero agradecer aí o Rafael, que é um brother aqui de Goianese, da minha cidade, que me emprestou o GD11 dele aí para eu estar fazendo o vídeo. Vou deixar um Instagram dele aí em algum lugar. Dá uma sacada lá depois. E agradecer ao Paulo, da 91 Guitars, que me mandou esse violão lindo aí, que é o PD14. Obrigado aí, Paulo. Tamo junto. Bom, então vamos lá. Primeiro eu vou falar um pouquinho do PD14. Já falei, né, o que tinha que falar aí sobre especificações técnicas, o som vocês já viram. Bom, primeira coisa que me chamou bastante atenção nesse violão foi o acabamento dele, cara. Eu achei, assim, incrível. Eu sou fã de violão fosco, né, sem verniz. É um violão que me chamou muita atenção, assim, a qualidade do acabamento. Cara, é de encher os olhos, assim. Os detalhes do violão, muito bem construído. Eu levei ele no meu luthier para regular essa semana. E o cara elogiou bastante o acabamento desse violão. E tem que concordar com ele. É muito, muito legal. Outra coisa que eu gostei muito é o fato dele ter um tampo sólido, né? De spruce. Isso é bem legal. Para quem não sabe a diferença entre tampo sólido e laminado, o sólido é feito com uma madeira apenas, né? Uma peça única de madeira. Então isso acaba te dando mais volume. Deixa o som um pouco mais equilibrado também. Um pouco mais de sustain. Outro detalhe também que eu gosto bastante é a captação que vem nele, que é o Fishman Sony Tone, né? Que é aquele captadorzinho que vai ali por dentro da boca do violão e você tem um controle de volume e um controle de tone. Gosto bastante dessa captação, tem uma sonoridade que me agrada muito, assim. Já usei violões com essa captação e é bem legal. E esse violão vem, né, ele vem acústico, então ele não tem corte ali na lateral para colocar um pré, e isso é um ponto positivo também, né? Porque a gente sabe que quanto mais você tira de madeira do violão, mais som você perde. Então isso tem pessoas que gostam, tem pessoas que não sente diferença, então é questão de gosto, né? Mas eu acho isso bem legal. Outro fator que eu gostei bastante nesse violão foi a tocabilidade. A tocabilidade desse violão é muito, muito boa. Ele tá com corda 0-12 e tá bem confortável de tocar. Ele tem muito volume, tanto o volume acústico quanto o volume de linha, né? Em comparação com o GD11, ele na track gravada, você pode ver, assim, eu visualmente já é perceptível. Ele tem, as waves ficam com picos mais altos em relação
ao GD11, tá? Então isso é bem legal. Essa questão do captador da Fishman, que é uma parceria com a 91, tem pessoas que não, eu não vejo como um ponto negativo, é questão de gosto também. Para mim não incomoda, tem uma arte que tem uma captação parecida com essa, mas tem uma questão pro ao vivo ali, você tem que estar sempre de olho na bateria do violão, porque se ela descarregar no meio do show, é um pouco complicado de você trocar, você tem que afrouxar a corda, enfiar a mão lá dentro da boca do violão, tirar a bateria e trocar, né? Dá um pouco de trabalho, não é rápido igual um pré ali, que você só tira, joga a bateria fora, põe a nova, tipo, 10 segundos você troca a bateria, né? Então, é só uma questão que você tem que ter um pouco mais de atenção, né? É o preço que você paga para ter um violão totalmente acústico, sem nenhum corte, né? Então, é questão de gosto e opção. E a questão também do afinador, né? Porque esse tipo de violão com esse tipo de captação não tem um afinador. Então você tem que comprar um afinador e colocar ali um afinadorzinho de clipe, um pedalzinho de afinador. Aí é com você. Agora sobre o GD11. É um violão que a galera sempre me pergunta dele a respeito. Tem um vídeo aqui que eu peguei um GD11 uma vez e sorteei para os meus alunos do Da Garagem aos Palcos. E cheguei a fazer um vídeo com ele aqui. Eu não me lembro qual a música, mas eu fiz um vídeo com esse GD11 que veio. Pô, é um violão de entrada, né, da Takamine. É um modelo, vamos dizer assim, mais barato da Takamine. E a galera, né, procura sempre esse violão, quer ter um Takamine. Então sempre eles estão pesquisando a respeito do som, da captação. Assim, a minha opinião, eu acho um violão muito bem feito, tá? Ele é um violão todo em mogno, isso já é massa, eu gosto pra caramba. Mas é um violão com tampo laminado, né? O que é um tampo laminado? Eles pegam três peças de madeira, né? Três camadas de madeira para chegar na espessura correta do tampo do violão. Então, querendo ou não, você perde um pouco de sonoridade, de volume. Vocês podem observar nos sons aí, o timbre é diferente. Parece que o violão laminado ele tem um pouco de, sei lá, o som é meio abafado, suja algumas frequências assim, de médio grave, né? Para mim, né? Aos meus ouvidos. Coisa que o PD-14 não tem pelo fato do tampo ser maciço, e isso ajuda até ele, o PD-14 tem até um pouco mais de médios, assim, isso ajuda a furar bem as mix, né? E sobre o GD11 ainda, outro fator que eu não curto muito nesse violão, né? Mas é questão de gosto, é o som de linha desse violão. Para mim, os Takamines Série Pro, que é tipo esse P3 que eu tenho aqui, para mim são os melhores em questão de som de linha. Um violão que você pluga em qualquer lugar, ele tem um sonzão. Mas essa série G, eu acho esse um ponto negativo. O som de linha é difícil de você conseguir um bom som de linha com esse pré, né? Mas é um violão muito bem acabado também. Não tenho nenhum tipo de ressalva, mas se você colocar lá lado a lado o acabamento dele com o PD-14, o PD-14 sai na frente, assim, minha opinião. A tocabilidade dele também é boa, tá? Outro detalhe que me chamou a atenção do GD11 foi a estabilidade na troca das cordas. Eu troquei corda aqui 10 minutos antes de fazer esse vídeo dele e respondeu bem, não tive problemas quanto à afinação. Isso é bem legal, né? A situação ali que você tá tocando e quebra uma corda, você precisa trocar e aí o violão não afina bem. Então, esse é um ponto bem legal de falar desse violão. Bom, no mais, a minha opinião final, né? Se fosse para eu comprar um desses dois violões, eu iria no PD-14 por vários fatores. Primeiro, pelo tampo ser sólido, né? Isso já me enche os olhos. E o acabamento também, que eu acho sensacional, assim. Então, eu acho que vale a pena, às vezes, você pagar um pouquinho mais por um violão que vai te dar uma sonoridade aí melhor. Então, o meu resultado dessa batalha eu ficaria com o PD-14. Então é isso, mas no final é tudo questão de gosto, né? Que bom que a gente tem várias marcas aí e a gente pode estar escolhendo. Se você gostou desse vídeo, deixa nos comentários aí o violão que você gostaria que eu fizesse uma batalha aqui. Eu vejo se eu consigo aí. E se inscreve no canal, deixa seu joinha, compartilha esse vídeo com seus amigos que estão querendo adquirir um violão novo aí, ainda tá na dúvida. E é isso aí, tamo junto. Valeu, galera!